Sou Antônio José, vice-presidente da AJUF na 5ª Região e atualmente coordenador da Comissão de Acompanhamento da Reforma da Previdência da AJUF. A reforma da Previdência, PEC 287, apresentada pelo governo federal, é inconstitucional. Irá retirar inúmeros direitos dos trabalhadores e servidores públicos, a começar da aposentadoria por idade, o qual atualmente é pago 85% do salário de benefício para o aposentado. O governo pretende, caso aprovada a reforma, pagar 60% do salário de benefício apenas. Para se conseguir o valor integral, é necessário que o trabalhador brasileiro contribua por 40 anos, um tempo bastante extenso. Também irá reduzir o benefício de pensão por morte, tanto a forma de cálculo como a acumulação que atualmente se permite com a aposentadoria, o governo quer restringir até o limite de 2 salários mínimos. Também quer reduzir direitos específicos da aposentadoria especial e da aposentadoria por incapacidade. Ao invés de aprovar a reforma da Previdência, é fundamental que o Estado brasileiro cobre a dívida ativa da União, que já chega a 1,8 trilhão de reais, os débitos previdenciários, que já chegam a mais de 400 bilhões de reais. Não é possível que, a conta da crise econômica, das desonerações fiscais, da sonegação fiscal, dos crimes previdenciários, da má gestão e das fraudes em relação aos benefícios previdenciários, seja descontado em cima do trabalhador brasileiro, do servidor público.